Brincando de... Play-Doh. Vamos lá então, escolhe um. Eu vou misturar os dois, pode ser? Massinha. Esse é do quê? De hambúrguer. De hamburgueria, né? De hambúrguer. Do ladinho. E agora de sorvetinho. Sorvetinho. Nossa, quanta coisa. Olha isso, gente. Primeiro eu vou começar fazendo as batatinhas. Vamos lá, gente, então. Eu vou pegar essa massinha amarela. Ó, massinha. Qual que é o da batatinha? Da batatinha eu vou fazer com esse aqui e dá pra escolher esses três. Eu vou fazer com esse aqui, ó. Então vai. Primeiro eu vou partir. Aí tem 3 jeitos de fazer a batatinha. Deixa eu mostrar pro pessoal. Mostra aí, mãe. Ó, tem esse aqui, esse e aquele primeiro ali. Eu gosto mais desse aqui, ó. Então vai, faz esse pro pessoal ver. Tá bom. Aí coloca ali. Eita, esse quadro aqui. Eita. Deixa eu colocar aqui. Gente, olha só, agora a gente põe esse negócio azul aqui. Aí a gente aperta e... Tcharam! Olha, que legal. Sai batatinha. Batatinhas, cadê o pratinho pra pôr? Aqui, ó. Ah, Agora eu vou pegar a faca. Pega a faca aí, a chave. Aqui, a gente. Eita, colocou? aham, coloquei aqui dentro. Olha quanta coisa legal, o rolinho, Tem o a rolo. massa, esse aqui também é um. Esse aqui que é do hambúrguer, ó. Vou Aí ele tirar- abre. Tirei o outro rolinho, tá, produção? Produção, né? Porque essa é uma produção. O que você vai fazer pra acompanhar a batatinha? Fazer mais batatinha. Mas... Ah, mas não vai dar pra cá. Pronto, já tá bom. Nossa, quanta batatinha, que legal. É muito legal. Faz uma do sorvetinho, da casquinha de sorvete. Tá bom, na casquinha? É, Não, esse aqui fica aqui assim. é. Eu vou fazer uns enfeites primeiro. Primeiro eu vou fazer um lanche. Porque sorvete com batatinha eu acho que não vai dar muito certo, não. Agora, gente, eu vou partir um pouquinho as batatinhas, né? Partir um pouquinho. Partir as batatas, né? Pra ficar muito grande. Agora eu vou abrir todas as massinhas. Agora. Tá difícil. Olha, gente. Essa massinha rosa. Eita, mas esse troço ficou branco. Olha esse rosa que lindo.
Cadê aquele do sorvetinho? Qual? Aqui, ó. Vamos fazer um desse aqui. É de bolinha, tá? Aqui, ó, pra apoiar. Aí. Aqui, ó, pra apoiar. Tem verde. Você já viu todos? Olha, que legal. Ai, que lindo! Agora dá pra fazer uns enfeitezinhos. É, faz um enfeitezinho aí. Ixi, vou ter que fazer um pão amarelo, hein? Tem que fazer um pão amarelo. Não tem dessa? Não, tem que fazer bolinha. Olha esse que legal, gente, ó. Vai apertando, vai saindo igual batatinha. É, parece uma escova de dente agora. Olha! Pão amarelo. Olha, que sorvete lindo. Agora eu vou fazer uma carne, mas como não tem marrom, vou ter que fazer outra cor, né? Pra carne. Não vai ter carne nesse hambúrguer. Tem que ter. Não vai ter, porque não tem marrom. Não tem, hoje que não tem carne, né? Fica muito alface. Isso aqui é uma alface. Tem forminha dentro e fora. Olha! Que bonitinho! Parece até uma alface de verdade. Agora eu vou fazer mais... Ah, lembrei. Olha esse sorvete, que legal que ficou, gente. Granulado, né? Ah, Granulado. Isso aqui é um champignon? É. Champignon? Champignon amarelo, né? Olha, champignon. Agora fazer um anel de cebola. Fazer um anel de cebola rosa. Olha o anel de cebola rosa. olha, que legal. Que é isso? Ah, lembrei. Pegar a maçã. Preciso pegar um pouquinho. Só vou pegar uma maçã. Tem mais. Ah, aqui. Vou fazer tomate. E tá muito ruim. Ah, uma cara. Que legal. Agora eu vou. Até eu não vi aqui. O que é isso aqui? Isso aqui, ó. Não sei. Acho que é uma torta de maçã, né? É torta de maçã, acho que é. Porque eu não sei. Agora eu vou fazer outro pão, né? Ixi, acabou a massinha amarela. Preciso pegar um pouquinho de batata. Mostra como ficou a outra parte do pão. É. Agora eu vou fazer, sabe o quê? Um cachorro quente. A base vai ter que
Olha, parece um chiclete, ó. Não, você tem que pôr ela gordinha lá dentro. Tem que pôr ela inteira. Não, mãe, Pra sair o formato. mas eu tô querendo fazer assim, ó, pra poder fazer aquele negócio assim. Ai, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Ah, tá bom, tá bom. Olha a salsicha. Mostra como ficou o lanche. Ah, não. É só no final. Vou colocar aqui junto perto das batatas. Agora fazer uma melancia também. Não, você que não vai ter. Vou ficar no nariz da burra. Mesmo. Ah, fazer a melancia toda vermelha. Finge que cortou a casca da melancia. Olha. Aí. Olha, gente. Olha que lindo lá em cima. Batatinha, hambúrguer e um cachorro quente. E uma melancia. E uma melancia. Esse foi o nosso vídeo de hoje, fazendo lanchinhos com o brinquedo da Play-Doh. Sim. Tchau, gente. Tchau, gente. Beijo.